Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer montando os slimes que eu tenho até agora. Já deixa o like, se inscreva no canal caso vocês não são inscritos. E vai deixando o like pra gente bater uma meta aí. E a meta vai ser 20 mil likes, tá bom? Vai lá no canal da Ellen de Oliveira. Eu vou lá ali pegar as minhas slimes, calma aí. São 4, tá, gente? Só 4 que eu tenho, sim. Vou mostrar primeiro essa daqui que tá no potinho. Elas têm nome, tá? E essa daqui é a moranguinho. Olha aqui, ela é vermelha, né? Porque é moranguinho, né? Muito boa. Nossa, muito cheirosa. Muito ardendo. E ela faz clique, ó. Silêncio. Pulou. Tá, ela é muito boa. Dou 10. Deixa aqui nos comentários qual nota você dá. Próxima vai ser a iogurte, porque ela tem cara de iogurte, gente. Fala que é a verdade, ela não tem cara de iogurte. Ah, eu achei aqueles iogurte bem fraquinho. Olha, ela é muito boa também, ó. Não faz muito clique, minhas slides. Desculpa pela... Vocês estão ouvindo, né? Tá bom? Se você estiver ouvindo, me conta. Tá. A próxima é a uva. Que ela é roxa. Um roxinho bem fraquinho. Essa ela tá muito boa também. Gente, vocês estão vendo um monte de carocinho bem aqui, não tá? Me perdoe. Muito boa também. E a nossa última slime pra mostrar. Pera aí, da câmera tá. Essa daqui, ó. Cadê o nome dela? Gente, eu esqueci do nome dela, mas pera ainda. É que eu tava em outra tapué. Aí passou pra outra tapué. Aí é a sorvete. Olha aqui a sorvete. Sorvete de creme. Olha. Ela é branca. Muito bom. Espero que vocês tenham gostado e deixa o like, se inscreve no canal. Deixa aqui nos comentários qual que você gostou mais. Tá bom? Meus slimes. Tenho pouca, mas daqui uns meses eu tenho mais slime e eu mostro pra vocês. Tchau!